Você precisa faltar na cama. Bom dia, Paulo. Tudo bem? Tudo bem. A gente nem aproveitar nossa lua de mel, não? E vamos aproveitar, meu amor. Mas o Ricardo vem me ver, né? Desde o casamento a gente não consegue sentar e conversar direito. Tinha tanto assunto assim que tinha que vir tão cedo na casa dos outros. Bom, na verdade, Paulo, é que o meu ex-namorado, além de um grande babaca e egoísta, terminou comigo de uma forma bem grosseira. Mas, sabe pior, amigo? Ele é casado. Tira. Acredito, ó, livramento isso, tá? Eu tenho pena e dó do marido dele, sabia? Que não sabe o quão nocivo ele é. E esse cara não te merece. Estranha essa história, hein? Você é tão nocivo assim? O que que estava com ele? Na verdade, não há nada de errado. É que quando a gente tá com meio que apaixonado, a gente não enxerga o quão lixo o boy é. Sim. E amigo, sabe a real? Tem aquele boyzinho da faculdade? Lembro. Eu acho que eu vou dar uma moral pra ele. Ele é uma gostosa, tá? Obrigado. Dou uma moral, mano. Só vê se não fica andando igual vagabunda por aí, senão depois de ser tratado igual palhaça, sabe por quê? Ai, amigo, desculpa, tá? O Paulo às vezes ele perde noção das coisas que ele fala. Relaxa, amigo, fica tranquilo. Eu não ligo porque o Paulo fala. Afinal, se ser vagabunda é ser livre e ser feliz pra ficar com quem eu quero, eu acho que eu sou um grande vagabundo. Amigo, inclusive eu preciso ir, tá? Foi muito bom falar com você. Eu amei também. Eu te levo até a porta, tá? E desculpa de novo, tá? Pelo que o Paulo disse. Nossa, ele é muito sem noção. Relaxa. Vou colocar aqui que eu vou abrir pra você. Não se preocupa, não. Amigo, mais tarde eu volto. O que é que deu em você? Pra que tratar o Ricardo desse jeito? Não sei o que você traz aquela criatura aqui ainda. Você vê de longe que não presta. Paulo, eu vou te falar uma coisa. O Ricardo é meu melhor amigo. Pra que essa cisma? Vitor, eu não vou discutir contigo. A casa é minha e eu não quero mais ele aqui. Pra que isso, cara? É minha folga, eu vou pro quarto, eu vou dormir. Não quero mais falar disso, ponto. Ei, meu Deus, que susto! Seu celular tocando, você não viu? Você não tava dormindo? Quem é? O Adriano tá na linha. Oi, Adriano! Hello, querido! Como você tá? Tudo bem? Aconteceu alguma coisa? Ai, nada demais. Eu só quero que você venha aqui em casa no final da tarde. Você pode? Posso sim. Ai, que ótimo! Ai, fala pro seu cãozinho da guarda que ele pode vir também, tá bom? Tá bom. Ele já ouviu já, tá no Viva Voz. Até mais tarde. Pode deixar que a gente vai. Até mais tarde. Sério isso? Cãozinho de guarda? Você conhece o Adriano, você sabe que é brincadeira, né? Ele é assim. Cansado de ser. Mas... meu Deus, não fica assim. Bora, solta o verbo. O que você fez? É só convidar nossos protagonistas para virem aqui em casa. Pra quê, senhora? Pra estressar no final do mês? Eu quero umas fotos, Magno. Quero divulgar logo, o mais rápido possível. Quem sabe provocar um pouco daquele capacho ambulante do Kaique? Cara, você não perdoa mesmo o Kaique, né? Você acha que com o que ele fez comigo, eu vou deixar isso impune? É claro que não. A graça é comer pelas beiradas. Você sabe muito bem o que eu penso sobre isso, né? A reação do Kaique pode ser uma bomba relógio, Adriano. Ai, Magno, relaxa. Eu já tô calejado daquela cascavel. Ele tem que pagar pelo que ele fez. E ele vai pagar. Ou você vai. Tá bom. Faz o que você quiser, só depois não diz que eu não avisei. Que sempre me diz não. Quando eu quero sonhar, meu coração é de papel. Quero dar, mas por enquanto espero a chuva passar. Muito pra chegar. Você tá bem empolgadinho, né? Calma, e aí tá tudo pronto, tá tudo organizado, ele já deve estar chegando, não se preocupa. Tá tudo certo mesmo, não precisa fazer mais nada, as câmeras, a sala. Tudo super organizado. Relaxa, gay. Ah, acho que são eles. Peraí. Ai, Marcos! Oi,
rapidinho. Desculpa a demora, o trânsito tava terrível hoje. Ai, não, amigo, fica tranquilo, tá no horário, tá? Pode se sentar. Oi, Kaique. Ei, tudo bom, querido? Fique à vontade. Cadê meu colega de cena? Ele já chegou já? Ah, ele deve estar chegando já, pode ficar tranquilo. Mas você pode pegar um copo de suco pra gente, nossos convidados? Claro, com licença. Tá. Mas e esse rapaz, vocês conhecem ele de onde? Ai, Kaique, deixa eu te falar. Ele é o nosso amigo lindíssimo, mega educado, é um gostoso, tá? Na hora que eu pensei nele assim, eu falei, tem que chamar ele pra fazer parte da produção, né? Porque vai ser a produção, então a gente precisa de alguém assim, impactante. Já vi que vai ser o seu próximo alvo, né? Lexi, você não tem senso de humor mesmo, né? Não muda esse senso de humor dela. Para, garota. Aqui, meninos, o suco de vocês. Obrigado. No caso, vem refrigerante, porque eu esqueci de comprar suco. Perdoe, meu parceiro. Ai, Marcos, inclusive, deixa eu falar pra você. Na hora que eu vi assim, que a gente tava falando, né, do parceiro dele, eu olhei assim, eu falei, vou escolher o Marcos, vou escolher o Vitor, né, e pensei, ou o par romântico. Gente, eu vi uma química entre vocês dois, assim, antes de colocar vocês dois juntos, você vai ver, você vai amar. Química de casal mesmo, sabe? Inclusive, a gente tomou a liberdade de fazer uma sessão de fotos pra vocês hoje, pra gente começar a fazer a divulgação da pré-estreia, porque alguém resolveu fazer ela adiantar a pré-estreia, né? Esse alguém, né, que é ousado, né, que vai fazer tudo essa, toda essa produção dar certo, né, esse casal que vai bombar, né? Então... Ai, gente, deve ser ele. Ó, vou atender rapidinho, tá? Inclusive, Marcos, eu acho que você vai amar a história. Vitor! Desculpa o atraso. Nada, que isso, querido. Ai. Seu apartamento acabou de chegar. Cadê? Vamos entrando. Oi, galera. Tudo bem? Vamos entrar, senta aqui. Gente, esse aqui é o Vitor. Marcos, falei pra você. Vitor, Marcos, Vitor. Pode sentar aqui, querido. Esse aqui é o Kaique, Vitor. Amigo do Marcos. O que você parece com o que falaram de você? O que é que falaram de você? Só coisa boa. Falamos que você é uma pessoa maravilhosa, inteligente, educada, que faz você uma pessoa ímpar, Vitor. Obrigado pelo elogio, gente. Inclusive, posso oferecer alguma coisa? Um chá, uma água? Pode ser um suco, uma água? Claro, um suco. Suco não tem suco, tem refri, você quer? Pode ser também, tá ótimo. Aqui, meu anjo. Obrigado. Seu soco. Ai, olha só. Agora que todo mundo chegou, vamos começar essa reunião? Ai, vamos. Ótimo. Então a gente vai começar a alinhar tudo, tá, gente? Daqui a gente tem que começar a fazer essa fotografia. O fotógrafo tá chegando. Já tá aí, inclusive, pra gente começar. Isso, trouxeram roupas, vou trocar de roupa, né? Vamos trocar. A gente tem que fazer a integração de vocês dois pra não ficar muito cru nas fotos. Isso, exatamente. Enquanto tem gente que não vai estar fazendo... Ai, peraí, gente, ó. Alarme. Já deve ser ele, tá? Deve estar chegando. Enquanto isso também, Kaique, você pode esperar um pouco, ajudar o fotógrafo lá no estúdio, sei lá, fazendo... Sabe o que tá fazendo ainda, né? Vamos chamar cedo, vamos fazer alguma coisa. É, Marcos. Já vou. O que é que você foi fazer lá em casa? Primeiro, eu sou amigo do Vitor. Segundo, eu não te devo mais nada. Fica longe do Vitor. O quê? O que você vai fazer? Você não sabe que eu sou capaz. Era pra me ter medo? Depois eu disse que eu não te avisei. Vai embora. Sai, Paulo. Tá avisado. Que cheiro é esse? Onde você vai, hein? Lugar nenhum. É tão incomum assim que eu tomo banho? Que é mesmo que eu... Vai, na verdade. Sabe que eu te amo muito, né? Disso eu nunca duvidei. Ei, o que foi? Nada. Sei lá, eu... Só queria que o Paulo respeitasse o relacionamento dele com o Vitor, sabia? Cara, o Paulo não é criança. E você tem muito trabalho, isso vai acabar te atrapalhando. Falando em trabalho, o Adriano conversou comigo sobre a edição da nova Boys Lovers que ele tá produzindo. Viu? Que ótimo. Isso tem muito a ver com você. Eu sei, mas eu tenho medo. Tenho medo que esse lance do Paulo, do Vitor, me atrapalhe. Mas não vai, vai dar tudo certo. O que seria de mim sem você, né? Cara, totalmente perdido. É.
Quando não tinha nada eu quis, quando tudo era ausência esperei, quando tive frio tremi, quando tive coragem liguei. Quando chegou carta abri, quando ouvi Prince dancei, quando o olho brilhou entendi. Confesso que eu fiquei feliz de você ter aceitado o convite. Não foi nada. E eu não vi mal nenhum. Inclusive, fiquei muito feliz. E qual a tua com a Less Perigosa? Ele é apenas um amigo. Ele nutre algumas coisas por mim na cabeça dele, mas eu tento ao máximo tirar qualquer possibilidade. Eu acho que tirar não é um termo correto, né? Afinal, a forma como ele age não demonstra que ele tem consciência de que você não quer nada com ele. Enfim, eu fiquei muito surpreso com o convite. Eu achei que você não tinha me perdoado ainda. Perdoar? Ai, Marcos, por favor. Não tem nada que perdoar. Tá tudo certo. Eu te amei muito, sabia? E a gente foi muito feliz. Mas a vida aconteceu, controvérsias, e a gente não deu certo. É. Tudo certo. Olha, mas tem uma coisa que eu não aceitei e não vou aceitar também, é essa amizade que você tem com esse doente do Kaique. Isso eu nunca vou engolir. Ah, deixa eu te pedir uma coisa, e é um pouco banal. Peço. Por favor, para com essa briga com o Kaique. Marcos, por favor, me peça tudo, mas não me peça isso. Eu não vou ficar aguentando as piadinhas que ele gosta de soltar. Adriano, a gente acabou as fotos individuais, vamos começar de casal? Oi, amor. Ai, meu dia foi muito incrível hoje, viu? O pessoal tá muito animado, a gravação tá a todo vapor. Ei, que cara é essa? Aconteceu alguma coisa? Não, tô só cansado. Hoje o dia foi meio corrido. Você quer conversar? Acho que vou tomar um banho. Tava só esperando você chegar. Marcos? Oi? A gente precisa conversar. O que foi? Aconteceu alguma coisa? Eu não entendo a sua amizade com aquele imbecil. Meu Deus do céu, Kaique. Sério. Essa sua implicância com a Adriana, essa briga de vocês, não tem sentido algum, tem que parar com isso. Sentido algum é você ter contato com aquele projeto com o Colombo. Deus. Kaique, eu já te falei que nós dois não temos nada. Você é meu melhor amigo, eu já te falei isso. Ah, mas por quê? Eu poderia te fazer tão feliz. Eu te conheço melhor do que qualquer um. Meu Deus do céu. Kaique. Por que, que é tão difícil pra você me enxergar como homem, não só como simples amigo? Eu tô com sono. Você vai ver que ninguém vai te amar como eu te amo. Você sabia que eu te amo? Tá querendo dinheiro? Você tá me chamando de interesseiro na minha cara. Foi você quem disse. Você pediu alguma coisa? Eu não tenho dinheiro pra esse privilégio. Aconteceu alguma coisa? Mauro, eu vou direto ao assunto com você, tá? Quem é? Ricardo. Ricardo? Aconteceu alguma coisa? Eu quero falar a real pro Vitor do meu relacionamento com o Paulo. Você tá de sacanagem, né? Não. Para, amor, deixa ele falar. Tô de sacanagem, não. Eu só não sei como fazer isso. O que aconteceu, Ricardo? Do nada teve a crise de consciência. Logo agora que tá todo mundo bem. Não é crise de consciência, não, tá? Eu sempre quis falar a verdade pro Vitor. Eu só tive medo. Medo? O que você chama de medo, eu chamo de descaração. Amor, menos. Seu irmão não é esse anjinho que você desenha, não, tá? Ele é bem diferente do que você imagina. Afinal, a nossa última conversa foi uma ameaça, sabia? Cara, que horror. Se ele fosse tão perigoso igual você tá falando, Ricardo, você não tinha ficado com ele durante tanto tempo. Justo.
mas eu quero me redimir. Apesar de saber que essa seria a sua atitude, que não me surpreende nem um pouco, né? Eu não vim aqui pra brigar com você não, tá? Eu vim aqui pra pedir a porra da sua ajuda em relação a seu irmão. Você bem sabe como que ele é. Eu acredito em você. Eu sei como é a personalidade do Paulo. Pode contar comigo pro que você precisar. Você tá de palhaçada, né? Você vai ajudar nessa patifaria. Você mais do que ninguém sabe como é a personalidade do seu irmão. E se for pra ele falar a verdade, eu não vou pensar duas vezes. Já que você quer participar desse jogo aqui, eu não vou fazer parte disso aqui, não. Obrigado. Olha, eu já mandei áudio pro Victor e pro Marcos. Eu espero que ele chegue na hora. Provavelmente não vão, porque pontualidade não é forte de nenhum dos dois. Ai, mas eu preciso que sejam pontuais. As gravações já estão próximas. Eu preciso que ambos sejam responsáveis. Tá, já ligou pro Mauro falando isso? Ah, já falei com ele ontem. É, na verdade, o Mauro, ele nem é minha preocupação. Ele é um ótimo profissional e nem vai me dar dor de cabeça em relação a isso. É, mas se aqueles dois não desenvolveram a pontualidade do âmago dos seres dele, também não vai rolar, né? Porque haja paciência pra aguentar falta de pontualidade e comprometimento. Ah, e pontualidade, eu não sei. Só espero que esse comprometimento seja na hora. E falar em comprometimento, como que estão as fotos? Então, não deu pra escolher ontem, porque a gente chegou exaustos, mas eu vou fazer isso já, relaxa. Magno, pelo amor de Deus, eu preciso dessas fotos o mais breve possível. Calma, vai ficar pronto, já eu te entrego. Juro, relaxa. Falar em fotos? Não querendo ser venenoso, mas já sendo. Você viu a cara do Kaique na sessão? Eu vi... muito preocupante aquela reação dele. Ele é totalmente desequilibrado. Desequilibrado é pouco. Isso aí é dependência emocional, sabia? Mas no final também, eu até gosto. Gosto de ver aquela carinha dele de cachorro sem dono, sabe? Já me sinto vingado. Essa sua cisma com ele é preocupante, juro. Você acha que eu vou deixar por baixo o que aquela bicha Nesquik fez comigo? Não, né? Mas tava na cara o que ele ia fazer. Pô, ele sempre se comportou desse jeito. Magno, eu sei, tá? Era pra mim estar casado com o Marcos agora. Ah, para! Se não fosse por conta das intrigas daquele Kaique, a gente estaria junto. Isso é um ótimo exemplo de como ele se comporta e o que ele poderia fazer. Fica tranquilo. Em relação a isso, eu tô bem preparado e nada do que ele faça vai fazer eu mudar de ideia, tá? Fica tranquilo. Daqui essa mão. Não, sai. Você não quer estar casado com o Marcos? Dizem que o frio é bom, mas eu prefiro o calor. Dizem que o frio é bom, mas eu prefiro o calor. No calor dá pra se fazer muita coisa que no frio não dá. Mandou aqui. Amore, olha só. Eu preciso de você o mais cedo possível aqui, tá bom? Eu tenho que entregar pra vocês roteiro, pra vocês terem que estudar. E eu já começar a marcar o começo das gravações, por favor. Vamos logo, tá bom? Beijinho, tchau. É, pelo visto eu vou ter que desmarcar com o Ricardo de novo. Desmarcar com quem? Nossa, que susto, eu nem te vi chegando. Onde você tava? Tava na cozinha. Você vai pra onde agora? Então, eu ia encontrar um amigo, mas pelo visto eu vou ter que desmarcar pra encontrar o Adriano agora. Você tá bem animado pra essa gravação, né? Tô mesmo. Você sabe que isso é a realização de um sonho pra mim, né? E o Adriano tá com aquele amiguinho dele lá ainda? O Magno? Claro que tá, os dois são um em carne, os dois vivem juntos. Moram juntos, inclusive, tá? E eles não assumem que estão em relacionamento? Tem gente que prefere não colocar rótulos, né? Pra não se sentir preso. Então, relacionamento pra você é prisão. Foi isso que eu quis dizer. Vem cá, vai. Você sabe muito bem que a fidelidade é um problema. E aí as pessoas, tem gente que pra se resguardar, se preservar e não sofrer, prefere não colocar rótulos. Só isso. Entendi. Victor, deixa eu te fazer uma pergunta. Se eu puder te responder. Você é feliz comigo? Que pergunta é essa? A gente acabou de se casar e a gente tem uma conversa, eu queria te entender só isso. Que bom que você percebeu isso.
Mas, respondendo a sua pergunta... Sim! Eu sou muito feliz com você. Maurício? Incomoda? Não. Na verdade, eu não sabia se o que você disse ainda tá de pé. Eu pretendo falar com o Victor ainda hoje. Mas pela sua carinha, não é isso que parece. Aconteceu alguma coisa de ontem pra hoje? Não. Você me escuta antes de me julgar? Se fosse pra te julgar, eu nem estaria aqui. Nem levaria em conta o que você me disse ontem. Tô confuso. Tá confuso? Você vai dizer a verdade? Não é fácil. Eu amo o Paulo e o Victor é meu melhor amigo, não sei o que fazer. A sua relação com o Paulo começou completamente errada. É natural que todos que sejam envolvidos sofram consequências que não são nada boas. Sem contar as ameaças do Paulo. Eu tenho medo que ele cumpra o que ele falou. Fica tranquilo. Se depender de mim, o Paulo não vai tocar as mãos em você. Eu posso pedir um favor? Fala nada pra ninguém, não. Dá um tempo, tá? Você tem direito a esse tempo. E eu vou repetir o que eu já te disse. Pode contar comigo. Você já vai pra casa daquela cobra, né? Eu não quero me aborrecer. Sessão de fotos, conversa canto de ouvido. Duvido nada que daqui a pouco ele tá te oferecendo dinheiro pra fazer um serviço a mais. Me oferecendo dinheiro? Você me respeita que eu tento respeitar esse seu sentimento por mim. Por que que a gente não tem nada? Eu sempre fui fiel a você. Eu não entendo a forma que você me trata. O que que ele tem que eu não tenho? Meu Deus, ele não tem nada. Eu não tenho nada com o Adriano. Que obsessão é essa comigo? Eu já te falei, nós somos amigos, você é praticamente meu irmão. Chega! Você nunca vai entender a forma que eu me sinto. Te olhar e não poder te ter como eu quero. Eu não quero chegar atrasado. Boa noite. É, Victor. Olha, eu vou precisar da sua compreensão. Vou precisar da sua ajuda, compreensão, tá? Ó, as gravações já são próximas. O roteiro tá aqui e eu espero que não tenha nenhuma dificuldade. Ai, Adriano, eu acho. Eu já dei uma lida de leve, tá? O roteiro tá super tranquilo, tá bem inclusivo. Vai tá certo, pode contar comigo. É, o roteiro realmente tá bem inclusivo mesmo. Eu trabalhei duro pra deixar a linguagem bem popular. Tá ótimo. Mas vem cá, deixa eu te fazer uma pergunta, sem ser muito pretencioso, tá? Se eu puder te responder, é claro. O Marcos. O Marcos, ele é comprometido? É, porque assim, no dia da sessão de fotos eu notei um certo incômodo daquele garoto. Ele é comprometido? Não, o Marcos, ele não é comprometido. Aquela criatura que anda com ele é um louco. E isso pode ser um problema. E fica tranquilo que você não foi pretensioso, tá? Acredito que você tenha notado uma situação que pode acabar sendo intolerável. Olha, desculpa interromper, já interrompi. Eu acho que a gente devia restringir a presença do Kaique no set de gravações até pela própria segurança do Victor. Magno, você acha que eu não pensei nisso? Eu também não quero problemas na gravação. Oxe. Olha, eu trouxe um bolinho pra gente. Obrigado. Mas, gente, vem cá. Se o Marcos não tem nada com esse garoto, por que que ele não corta a situação toda? Então, é a situação um pouco complexa. O Marcos tem um carinho muito grande pelo Kaique e ele confunde isso por conta da carência com alguma coisa mais, entende? Sim, entendi. Olha, Victor, não sei se você sabe, mas eu fui casado com o Marcos. E o Kaique, ele sempre teve essa atitude destrutiva, sabe? E é esse tipo de problema que eu não quero para as nossas gravações. Por favor, né? Falando em relacionamento, como que vai a questão sua com teu marido? Tá tudo bem, gente. Tá tudo certo. Assim, todo casamento tem seus problemas, né? Mas tá tudo bem. Entendi. Olha, seu semblante demonstrou algo totalmente diferente. Ué, como assim? Entendi. Gente, ó, eu já fui casado. Já fui casado por um tempo, né? Claro que não foi um casamento oficializado, mas moramos juntos.
E essa cara que você fez é uma cara de quem não tá feliz. Ai, gente, tá bom. Tá, vocês estão certos. É que assim, não é uma coisa de tristeza, sabe? É um sentimento de preocupação. O Paulo, ele mudou muito. Mudou muito, assim. Principalmente depois do casamento, sabe? Uhum. E eu já nem tenho mais certeza também se ele me ama. Desculpa colocar isso na sua cabeça, mas... será que ele ainda é fiel? Isso pode ser o problema. Então, gente, vou comer um bolinho. Qual que é o sabor? Sabor. Ah, é meu preferido. Você vai gostar. Aproveita. Tá? Quando a gente espera esse povo que demora pra chegar. Eu sabia que ele ia estar aqui. Ele me disse. Eu vim conversar com você. Eu não acredito que você teve coragem de matar por uma crise de ciúmes. Você tem que entender que você é o amor da minha vida. E por você eu faço qualquer coisa. O que você chama de ciúmes eu chamo de cuidado. Mas anota isso. Não importa o que aconteça, eu jamais vou me afastar de você. É isso, gente. Tá incrível. Vocês são incríveis. Só que assim, Marcos, eu preciso que você coloque mais ênfase em relação ao seu personagem. É o personagem do Victor, tá? Quero sim, gente, mas Paula Bracho, sabe? Usurpadora, nível mexicano, tá? Gente, vocês foram muito perfeitos, de verdade. E vocês são muito lindos. O casal, a química tá muito boa. Nossa, vai ser perfeito pra divulgação da série. Muito mesmo. Afinal, aquele traste não tá aqui, né, pra atrapalhar. De fato, o Kaique não veio hoje. O que aconteceu? Ai, gente, ontem a gente teve uma briga feia em casa e... enfim, não quero falar sobre isso. Vamos. Sinto muito. É, por hoje é só. Amanhã a gente volta cedinho, os dois, tá? Muito obrigada pela presença. Bom, já que a gente tá liberado, né, eu vou indo logo, porque ônibus, né, gente? Vocês sabem que ônibus demora, então vou me adiantando. Eu tô de carro, se você quiser, posso te dar carona. É sério? Sim. Nossa, vai me salvar, hein? Eu topo. E eu agradeço porque fico mais tranquilo, inclusive avisem quando chegar em casa. Ah, pode deixar. Beleza? Pode deixar. Tchau. Beijinhos. Até amanhã. Tchau, tchau. Não, você não acha que os dois combinam junto, não? Adriano! Olha essa boca! O menino é casado! Ai, gente, isso muda alguma coisa? Isso não muda nada, tá? Ai, você não tem juízo mesmo! Ai, você não tem juízo! Não, não! Pensa bem esse casal! Pensa bem, cala a boca! Eu fiquei curioso de você ter aceito o convite do Adriano. Curioso por quê? O que é que tem de estranho? Você acabou de se casar? Não. O fato de eu ser casado não quer dizer que eu tenha que viver numa prisão, né? Eu tenho minhas vontades, meus desejos. É isso. Seguro, personalidade. Gosto. É que o seguro, eu acho que eu tenho que, sabe, acreditar nos meus ideais. E eu tô indo atrás dos meus sonhos, né? Isso é um sonho pra mim. Respeitando o meu casamento. Sim, tá tudo certo. Com certeza, seu marido tem muita sorte. Esse touro, touro, touro aqui dentro, que faz touro, touro quando você passa. Meu olhar decora cada movimento, até seu sorriso me deixa sem graça. Se eu pudesse te prender, dominar teus sentimentos, controlar seus passos, ler sua agenda e pensamento. Mas meu frágil coração acelera o batimento e faz tudo. Você vai ficar parado aí me olhando? Ué, não posso te observar, não? Poder pode, né? Mas me dá agonia. E aí? Como que foi sua visita naquela criatura horrorosa? Tranquila. Só isso.
Uai, o que você quer saber, meu amor? Como foi? O que aconteceu? Qual que é a mentira dessa vez? Você sabe que a gente não pode mandar no coração, né? No coração não, mas na descaração eu tenho certeza que pode. Então, ele disse que vai falar a verdade e eu acreditei nele. É, e prometi falar que eu vou ajudar em tudo que for necessário. Cara, lá vai você se meter nessa história. Olha quem fala, né? Agora, o que me preocupa é a toxicidade de Paulo. Você acha que isso não me preocupa também? Ele demonstrou ser totalmente instável emocionalmente. Eu não sei o que ele é capaz de fazer. É claro, sem dúvidas. Mas trocando de assunto. Você já comeu hoje? Não, tô fazendo umas coisas pro Adriano aqui. Você sabe que não pode ficar sem comer, né? Não começa. Vem, vamos comigo. Vou te preparar alguma coisa lá na cozinha. O dia foi bem produtivo hoje, né? Foi. Mas aí, obrigado pela carona, tá vendo? Não, que isso, disponha. Não. Tamo aí nas próximas. Vou indo nessa. Tá bom. Eu te falei que eu sou casado, cara. Eu amo meu marido. Desculpa, não era pra isso acontecer. Não, melhor eu ir. Ser estrangeiro neste mundo.